diminuiu o consumo geral do link, teu link. Como é que tá isso? Bom, Analisou? do link geral, assim, nem tanto não. Tava dando pico de 230, 220. Agora tá dando 200, 210, 180. É, eu acho que daria para apertar. Esse grupo aí, com certeza, daria para apertar mais. Se você achar que o link tá ficando apertado, tal, aquela coisa, eu acho que tu tá botando o dobro do que ele. Aliás, mais do que o dobro do que ele come, tá vendo aí, ó? E, na verdade, é o seguinte: possivelmente, Roberto, esses caras aqui não vão, pelo menos esse grupo, eu tô falando desse grupo em específico, eles não vão utilizar 40 MB.